ver. É, e a polícia age rigorosamente. É, essa foi a bola perto, foi forte. Porque esse aí, se é o que eu tô pensando, ele vai embora. Tem ali um atendimento a ele, né? E o jogo parado, que está sem o capacete. Então a conclusão é óbvia, né? Na confusão, esse.